Come on, baby, start! Agora saiu um novo trailer do GTA V multiplayer que deitou por completo abaixo o site da Rockstar, como era de esperar. O acesso a este modo de jogo vem juntamente com a cópia da pré-reserva do jogo, não seja algo me diz que vai ser lançado depois na PlayStation Store separadamente para garantir mais alguns lucros, não é? Mas é um mundo novo e a Rockstar vai atualizar semanalmente, vai atualizar diariamente, abrindo novas zonas, novas missões, novos personagens para conhecer, etc. Podemos fazer um monte de coisas, podemos criar o nosso grupo, assaltar bancos, assaltar lojas de bebidas, etc. Vamos poder ver as nossas classificações e ranking e habilidades, atributos, podemos personalizar isso tudo, desde carros, armas, aspecto e tudo. E podemos fazer isso também através do iPhone, do iPad, dos telemóveis, dos smartphones. Haverá sistema de castigo para quem fizer só porcaria no jogo, tipo, por exemplo, arrebentar o carro de um colega de equipa ou assim, se fizer isso constantemente é punido. Mas também quem tiver o rank alto e ajudar numa espécie de Max Payne, é mais ou menos isso, vai ter novos bónus, vai ter novos atributos, coisas para desbloquear. O GTA Online tem um máximo de 16 jogadores, podemos estar todos ativos ao mesmo tempo. Podemos estar todos por mapa que esteja desbloqueado na altura. O que é que eu posso dizer mais que eu tenha apanhado? Temos o modo de criação. O modo de criação vai haver muita paródia nesse modo, porque as pessoas vão criar mapas com armas potentes e criar coisas assim malucas, mas vamos poder partilhar isso no Social Club, vamos poder chamar amigos, até podemos pôr como favoritos os que gostamos mais e seguir novas missões e tentar bater tempos, etc, etc. Podemos dar dinheiro, podemos dar armas, podemos dar munição aos nossos colegas de equipa durante as missões. Este jogo começa com um tutorial, chegando a Los Santos, e vamos completar algumas missões para ter uma ideia do online. Vai haver muitas casas para comprar, consoante a zona e o tipo de casa e o tipo de dinheiro que a gente possui, vai haver coisas diferentes, né? Uma mansão, uma barraca. Podemos usar o sistema de vigilância da televisão, da nossa casa, do nosso apartamento, após o instalar, para ver pessoas à porta, a tomar banho, navegar na net, trocar de roupa e assistir a muitos canais de televisão do jogo. O trailer começa com a habitual classificação do jogo, tem tudo o que a gente quer. Começa com a cidade, aviões e tal, tudo muito fixe, tudo muito bonito. Esta parte aqui lembra-me um bocadinho um novo jogo da nova geração, o The Club, em que vamos fazer missões em conjunto e o caraças. Os visuais climáticos são espetaculares. Este é o logotipo da versão multiplayer do jogo. Aqui o homenzinho que estiver naquele farol, ele nem quer saber se o gajo vai causar o pânico, porque, epá, não deve dar conta de toda a gente além daquele espaço marítimo. Olha lá um submarino. Temos bastante movimento no mapa. Temos aquele gajo. Aquele gajo tem ali um símbolo, é o olho da providência, ali, exatamente. Deve ser relacionado com a parte das câmaras que tudo vê. Temos o clássico modo de disparar e matar, temos o sistema de armas característico do Max Payne. Já foste? Esta parte aqui é um dos mini-jogos presentes, por exemplo, no jogo Chemnu. Temos também esta parte porreiríssima, em que lembra um bocadinho Battlefield, aquelas paredes que os gajos lançam todo de paraquedas e tal. É muito porreirinho aqui, ó. Temos um avião.
Temos aqui este jogo que lembra o Virtua Tennis, exatamente, Virtual Tennis. Também é um bom jogo e tal, estamos gajos a conversar e tal. Ouve lá, pá, comprei esta camisa no Gigante, foi baratíssima, não há cá El Corte Inglês, nem outras marcas de Zara, caraças. É pá, eu já uso t-shirt com camisa e tu ainda só usas t-shirt, pá, estás a compreender? Bem, esta parte aqui lembra o jogo... Driver, muito bem pessoal, é o Driver, exatamente. Aqui eu não sei porque é que ele vai partir o vidro ao carro, uma bomba destas. É, bem, enfim. Carrinha branca, só pode ser de ciganos, aqueles que não ganham carta. Este jogo saiu agora um novo. Este jogo, assaltar bancos, tem origem no Payday, dia de pagamento. Epá, tem aqui umas misturas e tal, fugir à polícia, tudo junto, aqui a matar toda a gente, tudo a destruir. As explosões estão espetaculares, há muito movimento do mapa, muito coisa. Esta parte aqui, bem, jogo de golfe aliado a um gajo que faz anúncios para a Gillette. Isto só pode ser o jogo a imitar o Tiger Woods. É exatamente, isto é o Tiger Woods do GTA. Ah, tantos joguinhos que isto tem. Esta parte aqui lembra um bocadinho uma das missões do GTA 4 do atentado para o avião e também um bocadinho. Epa, este também Jeep deve ser do Jurassic Park e está aqui um bocadinho de confusão. O gajo olha aqui, oh sua puta! Até o cogorismo cortando a orelha, falta vez faço-te a folha. Bem, aquele olhar não me tem um bocadinho de medo. É que a música é disparada, dá para personalizar as armas e tudo. Temos as gajas. O avatar de gaja, vai ser bué de porreirinho encarar o avatar de gaja e depois o pessoal vem atrás de grilo a pensar, ah, é uma gaja, não deve saber jogar, e então eu estou acostumado a isso no GTA 4 online e novamente saem-se mal porque eu dou-lhes uma sopinha de legumes, que é uma coisa boa. Bem, este aqui também lembro-me um bocadinho do PlayStation Home, em que temos uma casinha, apartamento, convidamos amigos. O pior é que eles aparecem de rocas e coquetéis de molotov e granadas. É pá, tio, gasto dinheiro a fazer a nossa casa e o caraças. Os gajos chegam lá, em vez daquilo ser uma festa assim de toda a maneira, é pá, rebentam com tudo. Ainda por cima, se um gajo chegar a uma casa que seja só de gajas, aquilo vai parecer um strip, um clube de strip, uma praticamente uma boate. Enfim, temos aqui esta parte que também lembra um jogo porreiro de carros, tem uma ótima garagem, lembra exatamente o Taxi Drive, exatamente. Está muito melhor nas nossas garagens, né? Os carros todos amontoados e tal. Esta parte aqui lembra-me também um jogo que está sempre a precisar de velocidade. Exatamente, vês como vocês sabem, pá, exatamente. Este jogo também tive um parecido na PlayStation Store, sacado na PlayStation Store, era o SkyDrift. Também um porreirinho de jogo. Este também é um clássico, saiu em HD agora há uns tempos. Exatamente o Jet Moto. É exatamente um jogo de motos de água, porreirinho também. Temos também referências ao Midnight Club, um clássico da Rockstar. Temos também ao Pur. Aquele jogo de motos 4, mais ou menos especial. Temos aqui o preto e tal, a falar, tu metes no meio caminho, metes com a minha mulher, ele faz-te a folha, umas missões. Epá, aqui ainda pensei que o Michael Biel tivesse intervido no GTA e Starscream desse uma vontade de Transformers, pensei que ele se transformasse, mas não, isto parece mais um esse combate. É, esse combate do facto de ele bombardear tudo a seguir. É um bocadinho parecido a isso. De resto, temos aqui uns bilhetes. Não sei se vou usar os bilhetes, mas vale roubar o avião. Não me digas que não dá para roubar o avião. Temos o editor. É uma novidade no jogo. Vai dar umas boas paródias numas pequenas grandes guerras em pequenos grandes mapas, como as corridas à mistura e tal. Vai ser muito porreiro. Isto no, podemos usar a níveis também de outros jogadores que os criem e enviem para o Social Club. Está muito porreiríssimo. Aqui vai aparecer um helicóptero a seguir. Eu também usava esta arma. De facto é a melhor arma para arrebentar com tudo. Pumba, explosões excelentes. Esta parte aqui também me lembra um jogo que comprei dos primeiros para a PlayStation 3. Vai ser o MotoStorm. Exatamente. Porque quê? Porque junta buggies, motas, carros, jeeps, etc. Também há referências a Far Cry,
a Skydriver, a Tour de França, e há aqueles jogos de cabelas, que é matar animais e o caraças. Bem, é um jogo completo, tem muitos mini-jogos espetaculares que podemos fazer com amigos ou com adversários de todo o mundo. O mapa vai sendo atualizado, novas áreas, etc. Bem, é um jogo espetacular. Embora, antes do lançamento, epá, só podemos jogar isto no dia 1 de Outubro, que é quando a Rockstar disponibiliza para todos esta versão do multiplayer de GTA V. Até depois, pessoal!